Você já passou pela situação de estar numa praia e de repente passa um avião rebocando uma faixa com alguma propaganda? Se isso já aconteceu com você, com certeza essa propaganda chamou a sua atenção. Pelo menos o barulho do avião e a curiosidade de ver o que estava escrito naquela faixa. Vamos falar um pouquinho como é que é feito esse tipo de trabalho com esses aviões. Fala pessoal do Aero, tudo bem? Hoje eu estou trazendo de volta um vídeo das antigas. Na verdade, uma matéria que a gente gravou para o programa Aero por Trás da Aviação para a TV lá em 2016. Essa matéria fez parte da segunda temporada do programa. Nessa matéria, a gente fala um pouquinho como é que funcionam os aviões que fazem o serviço de propaganda aérea. São aqueles aviões que sobrevoam a praia rebocando uma faixa com alguma propaganda ou até uma mensagem. Como é que eles funcionam? Bom, vamos lá. Todas essas imagens que eu vou colocar aqui nesse vídeo são as que a gente gravou naquela época, em 2016, e eu vou explicando um pouquinho passo a passo. Essa é uma empresa especializada nesse tipo de serviço de propaganda aérea. Os aviões utilizados têm que ser homologados para fazer um serviço aéreo especializado. Então não é qualquer avião que pode ir lá simplesmente rebocar a faixa. Os pilotos também têm que ter um treinamento específico para fazer isso daí. Eles têm que ter pelo menos 500 horas de voo em aviões do tipo. Depois eles precisam fazer pelo menos 25 horas para adquirir a experiência desse tipo de serviço. A propaganda aérea é um tipo de mídia bem antiga e ela é bem eficiente, porque pensa, esse avião, pelo barulho, vai chamar atenção e um avião rebocando alguma coisa vai chamar mais atenção ainda. Então, se a gente está lá na praia, é natural que a gente vai olhar para um avião rebocando uma faixa. E o avião utilizado não só por eles, mas por várias empresas do tipo aí pelo Brasil e também pelo mundo, são aviões monomotor, normalmente de asa alta, com trem de pouso convencional. Também pode ser usado avião com trem de pouso triciclo. E é muito utilizado o Cessna 170 para fazer esse tipo de serviço, porque ele tem uma boa performance, porque vale lembrar que a faixa rebocada oferece uma grande resistência, ela aumenta demais o arrasto do avião. Então não adianta colocar um avião assim, que não tenha uma performance boa, que não tenha um motor bom, porque ele vai sofrer para poder carregar a faixa. Durante a alta temporada, ou seja, no verão, a demanda aumenta, então eles têm que contratar mais pilotos para dar conta dessa demanda. Então esse tipo de serviço pode até ser um degrau para muitos pilotos. Muitos pilotos passam por ali para adquirir horas de voo, porque para fazer o reboque de faixa, o piloto vai voar praticamente o dia inteiro. As empresas que oferecem o serviço de propaganda aérea também podem oferecer o treinamento para os pilotos, então facilita um pouco essa contratação desses pilotos ali. Você olhando o tamanho da faixa em voo, até parece que ela é pequena, mas se você fizer uma comparação dela em voo com o tamanho do avião, você vai ver que é uma faixa gigantesca. Então dá para ver aí nas imagens, né, comparando com o tamanho das pessoas que estão em volta, ela é uma faixa bem grande. Esse tamanho varia, depende do tipo de propaganda, mas existem padrões. Esses padrões de tamanho da faixa de aeropublicidade pode ser de 24 metros de comprimento por 2 de altura ou 18 metros de comprimento por 3 de altura. E o material que ela é feita é nylon. E essa faixa é confeccionada na própria empresa que faz o serviço de reboque, né? O serviço de voo também. Aí o que vai ser colocado na faixa depende muito do cliente. O cliente escolhe ali um tipo de imagem, um tipo de mensagem, propaganda, isso daí é colocado na faixa para poder fazer o reboque. Para essa faixa ficar na posição, ela tem que ter um sistema ali atrás dela, que é como se fosse uma rabiola de pipa, sabe, para manter ela estável. É um tipo um velame de paraquedas para manter ela reta, porque se não tivesse isso, ela ia ficar meio que se debatendo atrás do avião. Agora, quais são as diferenças desses aviões que rebocam faixas para aviões do mesmo modelo que fazem outra coisa? Esses aviões normalmente têm capacidade aí para 4 pessoas, né? Um piloto mais 3 passageiros. Lembra que eu falei que a faixa oferece uma grande resistência, né? Aumenta muito o arrasto? Então eles têm que diminuir ao máximo o peso desse avião. Por conta disso, só fica dentro do avião o banco do piloto. Os outros bancos são retirados. Lá na cauda do avião, tem uma espécie de gancho, né? Esse gancho, ele é onde é acoplado a um negócio chamado garateia. Garateia é uma espécie de anzol que eles utilizam, que é o que vai pescar essa faixa. Esse gancho lá atrás na cauda do avião fica com essa corda já amarrada antes do avião decolar, e nessa corda fica na ponta a garateia. Essa garateia vai pendurada na porta do avião. Detalhe, vão 2 garateias, uma de cada lado do avião, para que ele garanta pescar a faixa enquanto ele está em voo. Porque se na segunda tentativa ele não conseguir, aí ele vai ter que pousar o avião, voltar para o pátio,
amarrar a próxima garateia, decolar de novo, isso se perde muito tempo. E também existe um outro motivo dele ter duas garateias, além do backup. Porque, dependendo do volume de trabalho que tem, o piloto ele pode fazer duas propagandas de duas empresas diferentes no mesmo voo, sem precisar pousar o avião. E dentro do avião, logo do lado direito do piloto embaixo, tem duas alavancas. Essa alavanca vai servir para alijar essa faixa depois que o serviço de propaganda for concluído. Por que que tem duas alavancas? Porque lembra que eu falei que ele leva duas garateias, uma de backup? Então, os dois ganchos da mesma forma. O avião não decola com a faixa conectada nele, por isso que tem essa garateia, esse anzol, e é por isso que tem o termo pescaria de faixa, né? Essa faixa ela vai ser pescada pelo avião. Por que que ele não decola com a faixa? Porque a faixa, como eu falei, aumenta demais o arrasto. Então você imagina primeiro o avião taxiar com uma faixa presa atrás. Não daria para, depois que o avião estiver posicionado na pista, né, para na decolagem, alguém amarrar, sair correndo, amarrar a faixa atrás e o avião decolar. E o avião decolar com a faixa presa é muito complicado, porque na decolagem é onde o avião exige a maior performance. Por conta disso, existe todo um procedimento preparado que envolve várias pessoas e uma coordenação via rádio entre o piloto e as pessoas de solo para fazer essa pescaria de faixa. O avião vai, se prepara, coloca lá o anzol, né, amarrado naquele gancho lá na cauda do avião. Enquanto isso, a equipe de solo vai com o carro, com a faixa toda enrolada, até uma posição específica do aeroporto. Normalmente essa posição é paralela à pista. O pessoal de solo, então, vai descarregar isso do carro e preparar essa faixa para ela ser pescada. Todo aeroporto que tiver um procedimento de pescaria de faixa, você vai poder observar que tem dois bastões com bandeirinhas na ponta, justamente para qualquer avião ver que tem ali um sistema desse preparado. Essa faixa é colocada no meio, né, desses bastões no chão, previamente esticada, e aí o cabo dessa faixa é colocado no meio desses dois bastões, ela vai ligar esses dois bastões. Essa posição, então, é a posição ideal que a garateia do avião vai ter que passar para pescar essa faixa. Parece um pouco complicado, mas vamos lá. O avião decolou, vai fazer um procedimento padrão de circuito de tráfego para alinhar de novo, como se ele fosse pousar. Mas em vez de ele estar na posição de pouso alinhado com a pista, ele vai estar alinhado nesses bastões, né? Por isso tem as bandeiras também, para o avião poder ter aí a referência visual. E aí ele tem que passar numa altura certa, uma altura correta, para que a garateia consiga pescar. O anzol vai enganchar nessa corda e aí vai ficar preso. E ele vai fazer então um procedimento de, como se fosse arremetida, né? Mas uma subida bem inclinada, porque ele vai ter que livrar isso daí e já ganhar uma altura para a faixa poder sair do chão, para ela não sair arrastando nos lugares. E qual que é a diferença então de ele decolar com a faixa, né? Uma vez que a hora que ele pescar também não vai sofrer uma resistência brusca? Vai, mas nesse momento o avião já tá voando e ele já tá num procedimento que ele tá com uma boa performance. Existe toda uma coordenação de solo para fazer isso funcionar. Então, na hora que o piloto vai pescar a faixa, o pessoal embaixo tem um rádio para saber o momento que ele está chegando, se pescou, se não pescou, enfim, tudo isso é coordenado. E também durante o procedimento, enquanto o piloto está rebocando a faixa, fazendo o serviço, ele fica em contato com esse pessoal também para saber condições climáticas, para saber se a outra faixa já está pronta para ele voltar, o quanto que ele tem que voar, enfim. Agora, o quanto esse avião vai voar? Bom, quem determina isso, na verdade, é o contrato com o cliente. O cliente pode escolher vários pacotes e isso é em função de horas de voo. Ele vai pagar tantas horas para passar em tantas praias. Quanto mais horas ele pagar, mais praias a faixa vai ser rebocada e mais tempo de propaganda ele vai ter. O piloto fez o serviço, passou ali por várias praias, tantas horas de voo, é hora então de retornar e deixar essa faixa. O termo correto é alijar a faixa, ele vai soltar essa faixa, e isso não é feito em qualquer lugar, ele não pode soltar a faixa no meio da cidade ali. Ele tem que soltar a faixa no mesmo lugar que ele pescou. Então, para fazer isso, ele vai fazer um circuito de tráfego ali no aeroporto, vai alinhar na final, ali onde tem aqueles bastões da onde ele pescou a faixa, e quando ele passar por cima, ele vai puxar aquela alavanca para aquele ganchinho lá atrás da cauda do avião abrir e soltar a faixa.
O avião, assim como ele não decola com a faixa, ele também nunca vai pousar com a faixa. Alijou a faixa, aí ele vai retornar e fazer o pouso. Então, essa coordenação de alijamento de faixa também é feita junto com o pessoal de solo via rádio. Depois que essa faixa é alijada e ela cai no chão, a equipe de solo toda vai já correr para recolher ela, porque se tiver uma outra faixa para ser posicionada, eles já têm que abrir a faixa, fazer tudo aquilo de novo. Se esse for o último serviço do dia, eles simplesmente recolhem, o avião pousa e aí acabou o serviço. Então é isso. No próximo verão ou a próxima vez que você estiver numa praia que tenha aviões rebocando faixa, você já vai saber como que elas foram parar ali e como que aquele avião tá voando. Eu acho que esse tipo de propaganda deve ter marcado a infância de muita gente. Eu, pelo menos quando era criança, ia pra praia, sempre chamava atenção aquele avião voando na praia. Então joga aí nos comentários alguma lembrança que você tem relacionada a esse tipo de aviação. Compartilha aí com todo mundo essa experiência, acho que é bem legal. Espero que você tenha gostado do vídeo, um formato diferente, mas aproveitando um pouco do que a gente fez lá no passado também para o programa de TV. Existem muitas outras matérias que a gente pode trazer aqui no canal dessa forma também, eu explicando, narrando como é que as coisas funcionam, porque eu vou te falar que material a gente tem bastante e acho que é legal trazer isso para vocês também. Beleza? Ó, não esquece de curtir esse vídeo. Se você ainda não se inscreveu no canal também, não se esquece de já clicar no botão inscreva-se. Beleza? É isso aí. Valeu e até o próximo vídeo.